Com o avanço da colheita do milho safrinha no Brasil, especialista de mercado faz uma análise e aponta aumento de 50% na produção. A colheita de milho safrinha está na reta final em todo o Brasil. Cerca de 88 milhões de toneladas devem ser colhidas no país, o que confirma os números divulgados pela Conab por alguns especialistas do setor. De acordo com um analista de mercado, a presença de pragas em algumas regiões do Brasil e as alterações climáticas não devem influenciar na estimativa da colheita. Tivemos perda de produtividade, mas como a área plantada foi recorde, nós estamos aí com projeção de 86, 87, talvez até 88 milhões de toneladas aí com o fechamento da safrinha. Segundo o especialista, um grande volume de milho segue disponível para exportação, o que promete definir a cotação do mercado doméstico. O milho agora de agosto e começo de setembro, até 93 é a cotação do milho que o produtor entrega agora, ou entrega em dezembro, para receber em dezembro, na exportação também. Então, esses níveis que são os balizadores. É possível que, com o avanço do clima seco nos Estados Unidos, que nem semana passada passou com poucas chuvas, essa semana começou também com poucas chuvas, e agora aparecendo problemas graves ali no clima lá da China, que é um grande importador, é o maior importador mundial de milho, e provavelmente quebrando a safra de milho da China, provavelmente eles vão ter uma safra menor, e isso vai trazer os chineses mais agressivos para a importação, podendo abrir uma janela importante, né? O Brasil está fechando os últimos detalhes dos acordos comerciais aí para exportar milho com a China, puxando um pouquinho o mercado um pouco para cima, né? Cotações um pouco melhores, com possibilidade até andar perto dos R$100 aí na exportação. Outra demanda que deve ajudar na venda internacional de milho é a necessidade de compra do mercado europeu, já que o clima quente na região comprometeu as lavouras nos hemisférios norte e leste da Europa. Teve perdas grandes no milho lá da Espanha, da Ucrânia, em função da guerra, da seca que pegou Portugal, Espanha e França. O clima também não está muito favorável em outros países do leste europeu. É um ano bem difícil para o hemisfério norte aí. Isso abre uma possibilidade importante para o Brasil ganhar mais espaço nas exportações em ano que está colhendo uma safrinha recorde. E nos consolidarmos aí como segundo maior exportador. E nos próximos anos, certamente, com mais avanço na safrinha, mais avanço da produção brasileira, o Brasil pode, em poucos anos, superar os americanos aí, que exportam entre 55 e 60 milhões de toneladas por ano. Aí nós temos condições, em poucos anos, de chegar lá e atender o mercado global, né? O mundo está esperando aí pelo Brasil como um grande exportador de milho aí no futuro bem próximo. Veja o que mais é destaque no agronegócio. O secretário estadual de Agricultura de Minas Gerais, Thales Fernandes, esteve presente no evento. Ele comentou sobre a atual safra de café e falou do volume muito abaixo do esperado. Realmente existe essa perspectiva, a gente tem trabalhado com essa perspectiva, mas o café segue num preço ainda firme, o produtor tem resistido, o produtor de café é um guerreiro e a gente sabe que essas adversidades vão passando. A questão dos adubos também, dos fertilizantes, tem impactado, mas de certa forma a secretaria está atenta a isso nas suas políticas públicas, apoiando o setor. O secretário também comentou sobre a preocupação com a safra 2023, destacando que existe a possibilidade de faltar café no mercado caso o clima não melhore. Essa preocupação realmente ela existe e a gente tem que estar planejando. A gente tem visto aí os fenômenos climáticos, o Laninha, por exemplo, tem perspectiva que ele continue. E ele continuando, a perspectiva que tenhamos um inverno mais rigoroso ainda, chuvas mais localizadas e uma seca pior do que nós tivemos no ano passado, possa vir. A situação da pecuária leiteira também foi comentada por Thales. Ele destacou um trabalho com crédito presumido direcionado ao preço do leite, além de outras políticas públicas para ajudar no custo de produção do produtor rural. Poucas pessoas sabem que 2,5% do crédito presumido de 12%, ele é incorporado no preço do leite e vai para a folha de pagamento dele. A gente tem feito um trabalho em cima do Progenet, que é melhoramento genético desses animais, para ter maior produtividade de leite. Nós não podemos ficar com a produtividade amarrada em 4, 5 litros por vaca. Esse tempo já passou. Processos de qualidade na pós-colheita do café também esteve entre os temas debatidos na FENEC 2022. Ao meu lado, o professor Leandro, que trouxe esse tema para debate. Professor, o que é importante a gente falar a respeito de pós-colheita e qualidade? Hoje a gente levantou os pontos críticos, né, que assim, prejudicaram a qualidade da bebida dos cafés desse ano e alguns dos anos passados. Então a gente se focou bastante na questão do acompanhamento das lavouras através de mapeamento, no ponto certo de colheita, tá?
no uso dos maquinários, que tem tido bastante problema na regulagem, no uso correto deles e principalmente na secagem. Um ponto que o pessoal errou muito, tá, e prejudicou muito o lote de café, porque eles não soube fazer de forma adequada a secagem. E as dificuldades climáticas que a maioria das lavouras brasileiras estão enfrentando, o mercado de exportação também deve sentir. O mercado atual, ele passa por um processo de escassez de oferta. O que, que acontece? Por mais que os preços subam, o produtor continua retraído nas vendas. E isso tem impactado no volume exportável. Então, se a projeção era exportar, por exemplo, nos mesmos volumes que nós tínhamos no ano passado, a realidade está mostrando para a gente que esse declínio está acontecendo num percentual elevado. Ou seja, a procura continua firme, porém a oferta está retraída. Essa é a atualidade da nossa situação de exportação dos cafés brasileiros. E durante a feira foram apresentadas palestras, tecnologias e curiosidades voltadas para a cafeicultura. Segundo o diretor da Copama, a cooperativa se preocupou em trazer este ano um auxílio aos produtores, levando em consideração a quebra desta safra e o atual momento da cafeicultura. Já está consolidada a quebra, né? Uma quebra que em média nas áreas de atuação da Copama ela passa de 50% de quebra, né? Em algumas áreas mais, outras menos. Na média a gente observa que tem mais de 50% de quebra. A maioria dos cooperados nossos já tem um histórico de muitos anos. E de acordo com o histórico, a gente sabe que o momento está com dificuldade de produção. Então existe no nosso planejamento aquelas recomendações devidas. Durante a feira, aproveitando que a queda de fertilizantes foi bastante grande nesses últimos dias, e recomendando ele pelo menos se programar para a primeira e segunda adubação. Por quê? Porque pode haver dificuldade logística depois para a gente entregar todo esse volume. O Pleno Agro fica por aqui. Todas as reportagens desta edição você encontra nas minhas redes sociais, no @LuizaNogueiraTV, lembrando que Luiza é com S, e também no @PlenoAgro. Eu te espero na semana que vem. Até mais. Tchau, tchau.